Olá, pessoal do canal, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo no canal. E no vídeo de hoje, gente, estou aparecendo aqui agora só para conversar com vocês um pouquinho, contar como que já foi o dia de hoje e depois que a visão aí vai tomar de conta de tudo, de conta do vídeo, de conta da casa. E bom, gente, hoje de manhã cedo já fomos no hospital. E vocês lembram que em todos os vídeos passados eu falei pra vocês que Com licença, e sabão, tá bom? só tem de um? É, vou botar mais. Não, tá bom. Nos outros vídeos passados todos eu tava muito doente, né? Falei pra vocês que eu tava gripada, né? E tudo. Só que ontem eu dei uma pioradinha, sabe? Ontem eu me senti mal durante o dia. Com muita dor no corpo, não tava com disposição de fazer nada, sentindo muita dor de cabeça, muita dificuldade para respirar. Ontem à tarde eu fui lavar umas loucinhas, quando eu tossia doía muito meu pulmão. E aí falei pro Kel, eu falei assim: Kel, eu preciso ir no hospital, porque quando eu fui no hospital, a médica só passou paracetamol para me tomar. Né, que ela diz que grávida não pode tomar outro tipo de remédio. Então, pra minha gripe, ela passa só paracetamol. E eu vinha tomando todos os dias. Já tava virando uma vitamina, sabe? Todo dia, quando eu ia tomar o sulfato ferroso, eu já tomava um paracetamol. E não tava melhorando. E aí, agora, hoje de manhã, o Kelvin falou: não, vou te levar lá no hospital. E a gente foi bem cedinho. Me consultei. E o médico disse que eu estou com pneumonia. Todos os sintomas que eu estou sentindo é de uma pneumonia. Eu já estou gripada já tem cerca de uns 15 dias. E assim, a minha gripe agora, ela não é de ficar escorrendo o nariz, nada disso, sabe? Ela simplesmente assim, meu nariz entope, só que se eu assoar o nariz, não sai nada, não sai nada. Já aquele catarro assim, verde, grosso, sabe? Aquela coisa bem nojenta, já é desse jeito. E eu tô tendo muita dificuldade para respirar, tanto de noite para dormir, quanto no decorrer do meu dia. Poucas coisas que eu faço, eu já me sinto com falta de ar. Até conversando com vocês aqui agora, como eu vou conversando muito rápido e alto, vai me dando assim um pouquinho de falta de ar. Então, assim, fui lá no hospital, o médico falou, né, que infelizmente eu não posso fazer o raio-x. Porque eu estou grávida, mais que os sintomas é de uma pneumonia. Graças a Deus, eu não dei febre. Nenhum desses dias eu dei febre. Até hoje não dei febre. Então, ele disse que eu posso fazer o tratamento em casa com antibiótico. Passou um antibiótico para mim tomar. A gente já viu aqui o preço e tudo. Vamos comprar para mim começar a fazer o tratamento. E aí, o Kelvin não foi trabalhar hoje. Porque ele foi me levar no hospital e agora tá cuidando das coisas aqui em casa. Mas graças a Deus, fora isso, tá tudo bem. Isabela tá bem. O Isaac tá ficando um pouco gripado. Mas já quer entupir. O Isaac tá ficando um pouco gripado. Já tô cuidando dessa gripe dele, né? Pra não piorar. Porque assim, gente, aqui tá um tempo tão seco. E tão quente que eu falo pra vocês, gente, que é difícil adoecer nesse tempo. Mas graças a Deus tá tudo bem. Isabela tá bem, Kelvin tá bem. E agora. Ai. Agora o Kelvin tá ali batendo umas roupas na máquina. Vai limpar a geladeira. E aí eu falei pra ele: grava o vídeo. Eu não estou podendo, mas gravo o vídeo. Então, o Kelvin vai aí conversar com vocês. Vai mostrar pra vocês limpando a geladeira. Que nossa geladeira, a gente, tá uó. Sabe o que é uó? Ela tá uó. Tá precisando muito limpar a geladeira. Eu já tô adiando, já tem um bom tempo limpar. Gente, eu não gosto de limpar a geladeira. Uma das coisas que eu menos gosto de fazer dentro de casa é lavar banheiro. E lavar a geladeira. Não gosto de jeito nenhum. Prefiro lavar louça, lavar roupa, limpar a casa, organizar a casa, limpar qualquer outra coisa. Não gosto de limpar a geladeira.
Mas eu faço, né? Tem que fazer, eu faço. Mas gostar, não gosto, não. Então, que eu vai aqui limpar a geladeira, que ele disse que esperou demais por mim, eu não limpei, então hoje ele vai limpar. Mas é isso, pessoal. Deixa aqui seu like nesse vídeo. Não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal. E bora pra mais um vídeo. Vamos ver como que o Kel vai se sair aí hoje. Fala, pessoal. Estamos aqui, a Isabela aqui de Chapolinha. Tá animada aqui. Acho que é melhor assim. Ó. Eita, Isabelona. E Super Girl de chapéu. Super Girl de chapéu é boa. Pessoal, estamos aqui de olho na nossa máquina aqui. Tá terminando de encher aqui pra começar as roupas. Que fé em Deus, acabou o sofrimento. Vamos de máquinas. E o vidro tá limpo, dá pra ver tudo. A Isabela também gosta de ficar olhando aqui. Tá me esperando ela começar a bater. Ela tá bem cheia de água, cheia de rolo, cheia de sabão. Vamos ver aí. Ver se vai, né? Não, bora. Aí, pessoal, começou. Diz que ela foi arrumada com sucesso. Pra você ver que ela rodava e não ia, voltava, né? Agora tá boa. Faz até espuma. E agora tá funcionando 100%. Eu e Isabela. Enquanto ela tá aí, vamos fazer mais coisas. Bom, pessoal, essa aqui é a nossa geladeira. Você já conhece desde o... Aí aqui tá o nosso congelador. Tem umas carnes aqui, vou tirar já já pra lavar essas partes. Aí aqui embaixo tem muita coisa. Eu já tirei aqui a parte daqui, ó. Tá ali pra lavar e vou tirar logo essas coisas. Vou ver se eu dou uma limpada nela aqui. Mas é só uma limpadinha básica. Beatriz que... É, sem jogar água. Beatriz que gosta de jogar água em tudo. Não, gente, o vídeo que eu mostrei lavando a geladeira, que eu joguei água, joguei sabão, estraguei tudo. O povo ficou assim, meu Deus, a geladeira novinha, não faz isso não. Pois é. Aí lá no meu serviço, como o pessoal conserta a geladeira, eu perguntei se podia jogar água. Só assim, que só se a geladeira for inverta, né? É, inverta. Quem tem vai saber, né? Quem não tem... Ela é o quê? Inverta. O que a geladeira inverta, pessoal? É, tipo, as convencional, ela liga o motor e desliga, né? Quando gela tudo, é que a temperatura tá do jeito que você colocou, ela desliga o motor, né? A inverta não, ela aumenta a rotação do motor e diminui, ela nunca desliga, não tem? Aí quando a geladeira é assim, tem uma placa nela, né? Que é pra fazer o sensor dela ativar assim, né? Pra aumentar a rotação quando ela estiver mais quente dentro, e quando estiver na temperatura ideal, ela diminui. Gasta menos energia. Porque o motor convencional, quando ele liga, ele dá aquele pico de energia, pim, aí tem, aí gasta muita energia e depois ele desliga. Mais ou menos isso, né? Não é, dá mais aqui. Sabe. É, não sou técnico não, mas tô aprendendo aí as coisas. Beatriz e Isabel estão fazendo um suco. Suco de limão colhido na estante. Agora mesmo. Ó, Isabela tá aí ajudando, Chapolinha. Isaac tá pra escola. E agora eu vou dar uma cuidada aqui. E é isso aí, amanhã é 7 de setembro. Feriado. Bom, só. Bom, pessoal, vamos ver se dá pra vocês verem. Bichinha tá suja aqui na porta, que é de suco. De suco, eu nem sei o que é isso. Ali derramou alguma coisa também, que eu não sei o que é. E aqui tá meio sujo também. Aqui em cima tá sujo de sangue, né, de carne. Você vê, tem até um papel aqui, né? Tá feio o negócio. Ó, tem até uma polpa aqui.
E é isso aí, bora começar a limpeza. A limpeza com um rapaz que não limpa muito. Ainda tem que caçar um pano. Tem que me dar um pano, meu Deus dos céus. Bora.
Bom, pessoal, vou mostrar pra vocês aqui o resultado da nossa geladeira. Ó. Bem limpinha. Bem arrumadinha, ó. É porque já tá gelada. Mas tá bem arrumadinha as coisas. Aqui embaixo, ó. Tudo limpo. Espera aí, Isabela, só um minutinho. Deu uma limpada na porta. Uma limpada na lateral. E aqui dentro, ó. As bandejinhas, tudo limpa. Arrumado. Ó. Com licença, Isabela. Aqui dentro também, tudo arrumado. Tem tá. Todd também. Tu quer um Todd, menino? Isabela tá mostrando um Todd ali, ó. Ovinho, tudo. Ó, aqui também, tudo arrumadinho, limpinho. Melancia, você tá gostando aí da melancia? E é isso aí, pessoal. Bora continuar. Agora vamos dar uma lavada no chão aqui pra gente finalizar essa cozinha. Bora. Finalizado, vou mostrar pra vocês agora tudo limpinho e organizado.
Amor, que deu uma lavada aqui na área, ó. A gente tava precisando, porque aqui tá ventando tanto, você vê, ó. Que eu acabei de limpar, já tem uma folha ali. Porque as folhas ficam paradas aqui, ó, nesse canto. Então, na hora que vem o vento, aí joga tudo aqui pra área. Mas, vou mostrar também nossa cozinha aqui. Gente, vou falar pra vocês, qual que é o nome disso aqui? Isso aqui se chama Paz. Fogão limpo. Olha isso aqui. Isso aqui é o mais bonito de todos. Pia limpa e organizada. E uma coisa que eu queria mostrar, gente, é que eu ranquei o plástico que tinha aqui. Sabe por quê? Porque assim, eu nunca me importei, sabe? Aí teve uma pessoa que comentou falando assim, ah, vocês do Nordeste. Olha só, ainda atingiu o Nordeste. Vocês do Nordeste têm uma mania feia de não tirar o preço das coisas. E nem era o preço, era só um quadradinho aqui falando o tamanho do filtro. E o outro aqui, um negocinho aqui do filtro, né? Da onde que foi fabricado. Aí eu falei assim, ué, nunca me importei com isso. Aí eu fui e ranquei. Então, pra você que falou isso, ranquei, tá arrancado. E aí eu limpei o filtro agora. Aí aqui em cima tá assim mais escuro porque tá cheio o filtro. E aqui embaixo tá um pouquinho assim, mas é só passar a bucha. Gente, eu limpo meu filtro com bucha. Eu pego a bucha, tiro todo o sabão da bucha com água. E aí eu passo aqui nele todinho. E ele fica bem bonitinho. Eu vou passar de novo pra ele ficar bem todo marronzinho assim, bonitinho. Mas aqui na pia tá tudo certo. O Kelvin deu uma organizada naquela caixa ali vermelha, que é onde tem os produtos de limpeza. Então, o Kelvin deu uma organizada. Esse balde aqui é só um balde com sacola, tem 1.001 sacola. E as águas sanitárias e 1 litro de óleo. Eu depois vou ver se eu arrumo um pano pra poder colocar aqui, ó, na pia. Pra ficar bem bonitinho, né? Tampar um pouquinho essa baguncinha aqui. Nossa geladeira também super limpa agora. E, gente, uma coisa que eu sempre achei muito feio e agora eu faço é pregar coisa na geladeira. Eu, tipo, eu achava muito feio isso. Pra mim, a geladeira tinha que ser só a geladeira, mais nada. E aí, eu virei a doida do prega-prega na geladeira. Então, aqui na geladeira tem muitas coisas, sabe? Aqui tem o telefone da UBS, do Colina Azul. Aí tem aqui calendário. Aqui é a minha consulta com o psiquiatra. Aqui é a minha consulta do pré-natal. Aqui é a reunião que eu preciso fazer para fazer a laqueadura. Aqui é um cartãozinho de Dia das Mães que o Isaac fez para mim. Aqui foi que a gente ganhou na igreja no dia que teve uma apresentação. Aqui mais calendário, número de farmácia, número de gás. Então, assim, eu não gostava, gente, disso. Ainda não gosto. Mas, assim, pra mim poder me organizar, é mais fácil, assim. Porque toda hora eu olho na geladeira, né, e eu vejo o que eu preciso estar fazendo. Então, assim, quando eu tiro um papelzinho, eu já coloco outro. Igual, eu já fui na consulta com o psiquiatra. Esse aqui já é outro papel da minha próxima consulta. Então, eu já colei aqui. A minha consulta, eu já fui esse mês, né? Essa daqui já é a do próximo... Não, essa é desse mês. Então, eu já colo aqui. Eu tiro um, já coloco outro pra não me esquecer. Mas, é isso. Nosso armário também tá tudo organizadinho. Dei uma limpada ali na parte dos copos. Porque como tem um vidro, sempre fica assim aberto, ó. Então, como fica aberto, entra muita poeira por causa da janela, que é virada pra cá. Então, dei uma limpadinha ali. Tenho que dar uma organizadinha no armário depois, mas vai ser de uma próxima vez. Kelvin limpou aqui a cozinha. E hoje eu fiquei só olhando, gente, só olhando. Porque sempre quem lava a cozinha sou eu, né? Mas hoje eu fiquei só olhando. E bom, gente, praticamente é isso. Dei uma lavadinha também aqui nessa parte aqui da pia, porque suja muito. Essa parte aqui também eu dei uma limpadinha, lavei aqui, que eu lavou na parte de baixo. Mas é assim, gente, aos poucos a gente vai se organizando, aos poucos a gente vai melhorando, aos poucos a gente vai limpando outras coisas. Mas a princípio foi isso, então...
Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe aqui a sua opinião, como que foi a limpeza do Kelvin, se vocês contratariam ele para limpar a cozinha de vocês. Mas é isso, gente. É uma ajuda, assim, muito importante, né? Eu, assim, eu sou um tipo de pessoa que eu não gosto que façam as minhas coisas. Eu sou enjoada, gente, infelizmente, eu não posso mentir. Eu não gosto que façam as minhas coisas, porque assim, não faz como eu faria. Então, eu prefiro que não faça do que fazer do jeito que eu não faria. Só que com o tempo, eu fui aprendendo a aceitar a ajuda das pessoas. E aí, foi no Piauí. No Piauí, eu não gostava de ajuda nenhuma, nem da Dona Maria, nem do Kelvin. Eu fazia as minhas coisas sozinha. Só que quando eu ficava doente, a Dona Maria ia lá pra casa e juntava mais o Kelvin, ia lavar roupa, ia limpar a casa, lavava a louça, sabe? Fazia tudo, gente. Quando falava assim, a Beatriz amanheceu doente, a Dona Maria já corria lá pra casa pra poder ajudar o Kelvin a fazer as coisas de casa. E aí, eu não podia fazer nada, né? Mas não gostava. Porque assim, não faz do jeito que eu gosto, não deixa as coisas do jeito que eu gosto, não organiza as coisas, tipo, faz o básico. A Dona Maria, quando ia lá pra casa, ela lavava roupa. Então assim, na hora que falava, a Beatriz tá doente, a Dona Maria ia lá pra casa, já enchia o tanquinho, mandava o Kelvin pegar as roupas, ela já começava a lavar, o Kelvin ia estendendo. Aí o Kelvin ia lavar a louça, ia fazer as coisas, sabe? Só que assim, não organiza a casa, sabe? Tipo, não arruma os quartos, não varre a casa, não passa um pano na casa, não lava a louça, não guarda a louça. Tipo, era do jeito deles, né? Que eles faziam. Então, eu fui tendo que me acostumar com isso, que nem sempre eu tava boa pra fazer as coisas. Quando eu tava doente, eu não fazia. Então, eu tinha que aceitar a ajuda deles. E, gente, não é uma coisa assim, ah, Beatriz é muito ingrata. Não, gente, não é. É tipo, isso era de mim, sabe? Tipo, de não querer a ajuda das pessoas. Então, tinha muitas das vezes, tinha vezes que eu não tava me sentindo bem, só que eu queria fazer as coisas. Então, assim, eu acabava me matando. Aí, em vez de eu melhorar, eu piorava, porque eu não queria pedir ajuda. Aí, com o tempo, eu fui aprendendo a aceitar a ajuda das pessoas. Então, assim, tava doente. Tô doente, vou ficar aqui deitada, vou ficar aqui quieta, vou tomar meus remédios, vou tomar chá, vou ficar aqui, amanhã eu vou estar melhor, amanhã eu faço minhas coisas. E assim, gente, eu sou uma pessoa muito perfeccionista. Então, assim, eu gosto das coisas no lugar que eu coloco. Então, assim, se uma coisa estiver fora do lugar, aquilo dali já me incomoda. Tem que fazer as coisas do jeito que eu faço. Então, assim, eu tive que aprender a lidar com isso, que cada pessoa é diferente, cada pessoa faz uma coisa diferente. E quando você realmente precisa, você tem que aceitar a ajuda das pessoas. Então, assim, comigo eu fui trabalhando isso e hoje, graças a Deus, isso não me atrapalha. Uma coisa também que eu era muito falha, gente, era de querer a casa sempre arrumada. Então, assim, todos os dias eu fazia as mesmas coisas pra casa ficar sempre arrumada. Então, assim, eu me matava o dia todinho pra casa ficar arrumada. E durava pouquíssimas horas, já tava uma bagunça de novo. E aquilo dali me deixava muito estressada. Eu vivia estressada, eu vivia com raiva. Porque eu passava muitas horas do meu tempo arrumando a casa e a casa não parava arrumada. Algumas pessoas, né, que me seguem bem do início, percebia isso. Que eu arrumava as coisas todos os dias e a casa ainda permanecia desorganizada, né? Nem sempre, não durava um dia e eu ficava muito estressada com aquilo dali. Fazia de novo, fazia de novo, fazia de novo, até eu ficar doente. Gente, eu vivia doente por causa da casa. Sério, gente, eu vivia doente. Porque eu vivia fazendo as coisas não paravam arrumada e eu continuava fazendo e eu me estressava. E aquilo dali acabava com o meu psicológico, acabava com a minha saúde e eu adoecia. Toda vez era do mesmo jeito. Hoje em dia não, gente. Hoje em dia eu já aprendi a lidar com isso. Então, assim, minha casa tá uma zona hoje. Ah, eu vou ver o que, que eu posso fazer. Vou pelo menos lavar a louça e fazer a comida. É isso que eu penso.
Na hora que eu falo pro Kevin, eu falo assim, amor, não tô me sentindo bem, não sei o que é que eu tenho. Ele fala, esquenta a comida, dá pros meninos e se deita. Pelo menos a comida, tenta fazer. Então, assim, hoje em dia eu não me mato mais porque a casa tá uma bagunça. Tem vezes aqui nos vídeos que eu mostro a casa, né, o pessoal fica assim, aterrorizado. Meu Deus, Beatriz, você tem que botar esses meninos pra te ajudar, tem que botar os meninos pra catar os brinquedos deles, tem que botar os meninos pra organizar as coisas deles. E assim, gente, eu coloco, mas dá uma hora, ele joga os brinquedos tudo ali de novo, começa a brincar, começa a bagunça de novo. Eu vou ficar doida? Não vou ficar doida. Então, assim, hoje em dia, gente, hoje em dia eu sou muito mais tranquila com isso. Não fico doida com casa desorganizada mais. Não fico doida por causa de bagunça. O que deu pra fazer naquele dia, deu. Se não deu pra fazer, faz no outro dia. Mas graças a Deus que eu melhorei muito com isso. Porque era ruim pra minha saúde. Porque, assim, eu queria as coisas sempre muito bem arrumadas, sempre bem organizadas. E eu acabava ficando doente. Então, hoje em dia, eu aprendi muito com isso. Né? E eu sei que tem outras pessoas também que passam pela mesma situação. E no decorrer da vida, você aprende. Porque você aprende ou você aprende. Não tem outra opção. Mas é isso, gente. Chega de conversa. É, já tô me sentindo assim um pouco melhor, gente, tá? Já tô me sentindo melhor, minha voz tá melhorando. Já tô assim, respirando melhor. Já tá assim, graças a Deus, tô bem melhor. Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Muito obrigada pelo carinho de vocês, pelo apoio. Deixa aqui o seu comentário aqui embaixo, o seu apoio pra nossa família. Curte o vídeo, não deixa de curtir o vídeo. Compartilhe com outras pessoas que estão rumo a 20 mil inscritos. Então faça parte aqui da nossa história. Então, um beijo no coração de vocês. Fiquem todos com Deus. Que Deus abençoe cada um de vocês. Abençoe seu lar, abençoe sua família. E eu espero vocês no próximo vídeo. Um beijo e tchau, tchau.